Muito bem, meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa aula, nossa continuação sobre a cultura da banana. E galera, hoje nós vamos falar sobre as estruturas principais do planejamento de acordo com as características, né? Clima, temperatura e disponibilidade hídrica. A nossa aula 49.1. Então, na 49.1 aí, meus queridos, vamos ler quais são as estruturas do processo de escolha do local, espaçamento, preparo do solo e a processo de coleta em amostras do solo indicado para o cultivo da banana. Essa é a nossa aula do cultivo de banana parte 2. Pode aumentar a tela para mim, meu diretor? E nessa aula nós temos aí, galerinha, as nossas habilidades, que é estabelecer essas relações de necessidade da cultura, conhecer os métodos de plantio e também avaliar os tipos do trato cultural. Então, para início, escolha do espaçamento. Escolha do espaçamento. No cultivo da bananeira, o espaçamento pode variar, pessoal. No ponto da variedade, no pote, né? Professor, então para que nós possamos fazer essa escolha, esse distanciamento entre linhas e entre plantas, o que que eu devo levar em consideração? O porte da variedade, fertilidade do solo e também os manejos que devem ser empregados. Mas atenção, meus queridos, devido à alta suscetibilidade da variedade maçã ao mal do Panamá, alguns produtores têm utilizado alta densidade, até 4 mil plantas por hectare. Eliminação da banana após a colheita. Outra opção é utilizar espaçamentos maiores, com mais de 2 mudas por copa. Claro, pessoal, que isso aí são em áreas ainda que são, né, que a gente vê a incidência e não tem um controle da doença em variedades da maçã. A escolha do espaçamento em solos argilosos e ricos em matéria orgânica geralmente utilizam-se espaçamentos maiores, enquanto que em solos arenosos e pobres em matéria orgânica, recomenda-se espaçamentos menores em uma mesma cultivar. Quando se utiliza irrigação, recomenda um espaçamento menor com o objetivo de reduzir o custo da implantação. Vocês estão vendo aí, ó, nessa foto, que a gente percebe que nós temos corredores mais largos e corredores estreitos. Isso também é um método utilizado dependendo do sistema que você utilize e quais são as variedades que você está realizando aí o processo de plantação. E tem que tomar muito cuidado sobre o processo de manutenção dessa qualidade do solo e a estrutura, tá bom, galera? Isso é muito importante. O produtor terá maior ou menor densidade de plantio em relação ao número de plantas em uma determinada área, conforme o espaçamento usado. Sendo assim, a resposta da planta a esses fatores e aos tratos culturais pode ter uma variação. Claro, pessoal, que vocês estão vendo, eu sempre estou mostrando no início da aula, nós falamos que temos aí determinados tratos culturais, onde a matéria orgânica vai ficar nos corredores, e a outra, né, você pode utilizar no coroamento, isso vai depender muito da estrutura que você tem aí na sua propriedade. Por exemplo, alta densidade causa estiolamento das plantas, que é um crescimento vertical exagerado, dificultando o controle de doenças, enquanto baixa densidade promove o menor rendimento e o maior desenvolvimento das plantas da linha. O controle de pragas em relação a isso dificulta, então, o processo de produção.
Claro que a melhor condição, olha, quando você vai fazer esses extratos culturais, é o histórico do local onde está sendo plantado, são os levantamentos e os dados a cada colheita. Isso favorece que o conhecimento do histórico de determinada variedade é importante e vai implicar nas alterações a serem realizadas no próximo plantio. Então, aí, por exemplo, nós temos aí já definido em média, isso vai alterar, claro, em relação às características de clima, disponibilidade luminosa e característica do solo, das variedades, né? Variedade caipira, da Angola, grande naine, maçã, amarelo figo, nanica, nanicão, pacovan, prata, pratanã, terra, trap me, cada variedade dessa tem aí um pote, né? Pote respectivamente, pote médio, médio baixo, baixo, alto, alto, médio, alto, médio, alto. Pessoal, quando a gente vê essa relação ao pote, nós temos variedades que apresentam o mesmo pote, variedades mistas, com pote misto, e variedades com porte alto. Isso vai implicar na escolha de você fazer o espaçamento fileiras simples ou espaçamento fileiras duplas. E ainda você pode fazer o quê? Intercalar. Em um mesmo pomar, você ter mais de uma variedade. Entendeu? Então, como é que eu posso ter um cultivo de duas variedades, professor, em um mesmo pomar? Isso vai levar em consideração um porte. Isso vai levar em consideração as necessidades nutricionais e isso também vai levar em consideração se essas variedades não apresentam as mesmas, se elas apresentam as mesmas exigências nutricionais, você não pode colocar. A não ser que você faça uma excelente boa reposição do adubo nesse solo para não exaurir. Agora, se você quiser intercalar com variedades diferentes, se elas tiverem portes iguais, isso favorece com que você tenha um espaçamento que permita a intensidade luminosa necessária, a umidade relativa mantida do ar para o desenvolvimento do vegetal. E, claro, não tem as mesmas suscetibilidades a doenças, ou para que você faça o melhor controle, não é isso? Caso de histórico de ataque de doenças na propriedade. Mas isso aí, ó, nos chama uma atenção, né? Na escolha do espaçamento, devido à alta suscetibilidade da variedade maçã ao mal do Panamá, alguns produtores têm utilizado alta densidade, né, de até 4 mil plantas por hectare, e eliminando o bananal após a colheita. Outra opção é ser utilizada é o espaçamento em maior, com mais de 2 mudas por cova. Claro que isso aí depende da área, depende do local, e se ainda tem essa incidência ou ocorrência de determinadas doenças. Isso também tem que levar em consideração, meus queridos, o produtor, a obtenção da muda. Nós vamos ver que muitos produtores, né, quem cultiva a banana produz as suas próprias mudas. Então, a obtenção de muda também, de lugares idôneos, é muito importante para manter a sanidade da área de produção, tá? Isso é muito importante. Aqui, ó, nós temos um cálculo que nós realizamos para plantas para cada 10 hectares em fileiras simples de 3 por 2, né? São 3 metros os corredores e 3 metros em corredores e 2 metros entre plantas. Como é o cálculo, professor? Já trouxemos ele aí prontinho. Em espaçamentos de 3 metros entre fileiras, EF, entre fileiras, por 2 metros entre plantas, EP. Qual a área? 10 hectares.
Um hectare tem 10 mil metros quadrados. Então, o número de plantas por hectare é 10 mil metros sobre o espaçamento entre fileiras e espaçamento entre plantas. Com isso, eu tenho aí 3 metros entre fileiras e 2 metros entre plantas. 10 mil metros dividido por 6, que vai dar 1,666 plantas por hectare. Esse 1,666 plantas por hectare vezes 10 hectares, nós temos 16,660 plantas por hectare. Qual o espaçamento, professor? Quando a gente está falando do cálculo de espaçamento de plantas de 3 metros em fileiras por 2 metros. Isso é um espaçamento simples ou vai ser um espaçamento duplo? Vai depender da escolha do local que você e da variedade. Lembra? Sempre tem que levar em consideração isso aí. Agora, tá lá, ó, fileira alta. Essa daqui é um espaçamento para fileira simples. Esse é fileira dupla. Vamos voltar aqui, ó. Desculpa. Deixa eu voltar. Fileira simples. Tá bom? Olha o cálculo para fileira simples. E agora nós vamos para fileira dupla. Fileira dupla, pessoal, espaçamento é 4 por 2 por 2,5. Então, nós temos um distanciamento entre linhas de 4. Tem 2, né? 2 metros, depois um de 4. 2 metros, depois um de 4. Então, isso é sequencial. 2 metros depois de 4, 2 metros depois de 4. Entre linhas, vai ter uma linha dobrada. Por quê, professor? Essa linha dobrada, meus queridos, é para poder fazer o corredor principal. E as linhas laterais, é onde vai ter menos de 50 metros, para você poder escoar todo o processo de produção. E 2 metros entre plantas, 2 metros e meio entre plantas. Como é o cálculo para 10 hectares, professor? Aqui, ó. 4 metros entre linha, 4 metros entre fileiras largas, 2 metros entre fileiras estreitas e 2 metros entre plantas, 2 metros e meio entre plantas. Então, 1 hectare, 10 mil metros quadrados, o número de plantas por hectare é os 10 mil metros quadrados dividido sobre. A divisão entre fileiras largas e fileiras estreitas somados, a soma, dividido por 2, por causa dos 2 metros entre linhas, e o espaçamento entre plantas. Esse número multiplicado e dividido, temos uma relação de 1,33 plantas por hectare. Como cada hectare equivale a 10, por hectare, como nós estamos falando de 10 hectares multiplicado por 10 a 13 plantas, 1,333 plantas por hectare. Tá bom? Isso em fileiras duplas. Feito esse cálculo, nós temos aí o preparo do solo. Claro que o preparo do solo requer algumas etapas. Então vamos lá. Para o preparo do solo, nós temos aí, ó, materiais a serem utilizados. Pá reta, enxadão. Nós temos trato, cavadeira de boca, balde, luvas, saco plástico, etiqueta e caneta. Vamos lá. Primeiro, coleta das amostras, limpeza do local de coleta. A limpeza do local de coleta, nós vamos pegar uma área e dividir nessas glebas, meus queridos. Mas atenção. Os pontos de coleta devem ser escolhidos em uma largura, né, de afastamento de cupinzeiro, formigueiros, buracos de tatu, acúmulo de matéria orgânica ou corretivos, para que esses não influenciem nos resultados. Outro item. Os pontos de coleta devem ser escolhidos em zigue-zague e em áreas de plantio. Então, por exemplo, vocês estão vendo essas três aí, ó, glebas, essas três divisões?
Então, sempre que você realizar essas coletas, você não pode realizar próximo desses corredores, ou então, se tiver sido utilizado como pastagem, se for uma área ainda não utilizada, tá? Tem que fazer o levantamento dessas estruturas de formigueiros, ou então matérias orgânicas que podem alterar. Tem pessoas, né, produtores, que gostam primeiro. Tem gente que já faz a coleta da amostra do solo sem mexer com o solo, do jeito que o solo está. Tem pessoas que preferem fazer a aração. Ara a terra toda, gradeia a terra para homogeneizar essa terra para depois fazer a coleta. Deixa eu passar aqui o slide. Deixa eu ver uma coisa. Óbvio. Aqui, ó. Deixa eu só passar. Eu volto, tá, pessoal? Não vai dar. Então, vamos lá. Vem como não tem. Não tem oração e gradagem aqui nessa aula, tá? Não tem. Estão vendo essas duas glebas? Estão vendo os três, né? Três divisões aí. Deixa eu só passar o que eu já comentei aqui. É isso aqui, ó. Antes de fazer essas colheitas aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perfeito, são 20 pontinhos, lembra? Você vai coletar 20 pontinhos em cada gleba. Só que eu quero falar com vocês que quando a gente vai mexer em uma área que nunca foi plantada, essa região aí, ela é heterogênea. Como é heterogênea, professor? O seu solo pode ter uma parte dele aí, ó. Vamos supor, são 20 pontos de coleta. Os cinco primeiros pontos podem ter uma característica mais orgânica. Os outros cinco pontos podem ser o solo mais ácido que os outros cinco pontos primeiros. Os outros posteriores cinco pontos, vamos de 5 em 5, como são 20, 5... 10, 15, 20, nós vamos ter, então, grupamentos de 4. E pode apresentar características diferentes. Então, tem proprietários, produtores, que faz a aragem, faz a gradagem, homogeneiza toda a área em uma profundidade de 20 centímetros de profundidade. Remove o solo para depois realizar a colheita desse solo para amostragem. Tá? Alguns usam dessa técnica para melhor incorporar o processo de manter uma qualidade da matéria orgânica desse solo. Se o solo for muito ácido, para controlar essa acidez, ou se tiver toxicidade de alumínio, que nós já vimos, né, que o alumínio faz com que não ocorra a disponibilidade dos nutrientes da matéria orgânica para a planta. Também tem essa tática, tá, pessoal? Sempre é bom estar frisando isso aí para vocês. O número de pontos de amostras deve ser proporcional ao tamanho do terreno ou gleba, sendo recomendado de 10 a 20 pontos por hectare. Como tem essa variação, professor, de 10 a 20 pontos por hectare? Um hectare tem 10 mil metros quadrados, e 10 mil metros quadrados tu vai conseguir fazer uma representação de 10 pontos? Então, vou explicar uma coisa para vocês. Em terrenos que nunca foi cultivado, você deve sim utilizar o máximo, 20 pontos. Agora, se você já tem a sua produção, se você já conhece, tem um histórico da estrutura desse solo, então você não precisa fazer os 20 pontos, você faz 10. De forma, são 20 pontos que vocês estão vendo, vocês pegam a cada 5 pontos anteriores para fazer os de 10, para representatividade, porque você vai estar somente realizando uma, não é correção, uma suplementação. Pois se você fez a análise do solo anterior, preparou, colocou a quantidade de matéria orgânica, deixou o solo redondinho, como tem que ser utilizado,
E você sabe qual foi a variedade que você colocou, e você sabe que o período que essa variedade ficou lá, o que ela consumiu de nutrientes e o que você fez a reposição na porção foliar. Então você tem uma, já tem o esperado para quando você for fazer a renovação do plantel. Então você só faz uma reposição. Então a amostragem pode ser menor, que ela vai representar o todo. Mas isso quando você já tem o conhecimento prévio da estrutura da análise do seu solo, já cultivou ele, já utilizou. Lembra? Ter essas amostras é para você avaliar a estrutura físico-química do solo. O quanto esse solo é arenoso, quanto ele é argiloso, argila, se a textura é média. Isso vai falar se o seu solo retém mais ou retém menos umidade. Vai falar se o processo de fixação da muda vai demorar ou não. Então, a textura do solo é importante. Saber se tem alumínio tóxico, a quantidade de alumínio, saber a quantidade de matéria orgânica que esse solo tem, saber se precisa fazer a correção do pH desse solo para de tanto com calcário, como fazer a gessagem, se for a primeira vez que você está utilizando esse solo, tá? Limpeza do local da colheita. Isso da amostra que eu estou falando agora, pessoal, é quando a pessoa não está fazendo, está fazendo por parte de amostragem sem homogeneizar o terreno. É pontual. Primeiro, cavar um buraco com uma cova de 40 centímetros de profundidade. Lembra? Os 20 centímetros para uma área que nunca foi produzida, nunca foi mexida, a gente já sabe que o teor de matéria orgânica é excelente. Lembra, isso pode não representar o todo. Uma produção de banana, dependendo da organização, da implantação, dura aí de 15 a 16 anos produzindo. Tá? Então é um tempo bem considerável. Retirar uma fatia do solo de 0 a 20 centímetros de profundidade. Você cava esses primeiros 20 centímetros aí. Colocar o solo da camada de 0 a 20 em um balde identificado do local de onde você retirou. Aí que está o negócio. Quando você faz a retirada da amostragem pontualmente, você tem que fazer a identificação. Tá? Porque aí cada amostra vai levar em consideração as características heterogêneas do local a ser inserido a produção. 4. Retirar uma fatia do solo de 20 a 40 centímetros de profundidade. Professor, então na verdade nós estamos... Eu posso fazer... O pessoal tá... Ó, o senhor aí que está mostrando está fazendo com uma enxada, um enxadão. Mas uma boca de lobo não serve? Serve. Você pode fazer esse procedimento com uma boca de lobo, no qual você vai tirar aí 40 centímetros... E desses 40, as 20 primeiras você não vai utilizar, você vai utilizar depois. As 20 últimas, 20 centímetros, claro que uma melhor é você tirar a média. Tem 20, então você vai tirar, você joga fora os 10 primeiros, pega os 10 primeiros. 10, é isso. 10 você joga fora, os 10 últimos você fica só com o do meio. Você tem uma representação da quantidade de matéria orgânica, tanto da porção de 10 centímetros superficiais, como 10 centímetros inferiores. Sempre a metade de cada centímetro que você está percorrendo a cada ponto da gleba. Coloque o solo na camada de 20 a 40 centímetros em um balde identificado. Aí sim, você vai fazer o processo de homogeneização após a colheita. A coleta, eu falo colheita, né? É a coleta. Após a coleta de todos os pontos, se a gente, nós estamos fazendo aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pontos, você vai homogeneizar isso para representar o todo.
E desses 20 pontos, você vai tirar uma quantidade, que na grande maioria são os 500 gramas. Identifique as amostras a cada ponto correspondente à gleba e à profundidade. Tem a profundidade de 0 a 20, tem a profundidade de 20 a 40, tem a profundidade de 10 a 20, para cada ponto que você realizou essa coleta. E aí no saco você tem que fazer um processo de identificação. Como se faz a identificação para o envio ao laboratório? As amostras devem ser enviadas ao laboratório idôneo, credenciado, para obtenção de resultados confiáveis. Desculpa. Nessa identificação, nós temos aí o nome do proprietário, a propriedade, o endereço e, pessoal, aí tem uma coisa, o histórico, né? Qual é a cobertura vegetal que estava nesse solo? Lembra? A cobertura vegetal, vamos falar, professor, não teve, é nativa, é grama, é graminha, eu nunca cultivei nada ali. Tem que identificar. Agora, sim, professor, teve sim uma plantação, plantei, vamos lá, milho, soja, feijão, feijão para consumo familiar, tá bom? Era feijão, aí você tem que colocar aí o período de plantação, quanto tempo você plantou feijão, quanto tempo você plantou, era horta, professor, não era feijão, era uma horta, e lá nessa minha horta plantava alface, cebola, tomate, batata, aí você tem que colocar, porque na, se você falar, ah, feijão, plantei feijão 3 anos plantando feijão, mas se você ficou 3 anos fazendo horticultura, aí tem uma gama, né, de legumes e legumes que você vai estar inserindo. NPK vai estar inserindo. Pode ter ocorrido praga, tag de praga, doenças, tudo isso tem que ser identificado na horticultura, tá bom? Isso é importante. E também, qual a cultura que tu vai querer implantar? Por exemplo, nós estamos falando de banana, então anteriormente ficou tantos anos produzindo uma cultura e eu quero implantar banana. Então toda essa análise, os resultados vão vir de encontro com esse diferencial do que você tira e onde você quer alcançar. Para a interpretação dos resultados, é sim recomendado que realize o que? O corretivo de fertilizantes, que devem ser orientações técnicas. Então aqui temos que salientar uma coisa, tomar cuidado, porque determinados resultados você vai precisar fazer, adicionar uma correção de calcário, realizar a gessagem. Obviamente, quando nós estamos falando isso, estamos falando de propriedades aonde o local a ser inserido a cultura da banana já estava sendo cultivado outra. E aí tem importante frisar as necessidades, né, de você também informar se você utilizou algum herbicida, algum fungicida, algum inseticida e o tempo de uso. E o sistema de irrigação também. Ah, professor, e se eu tiver feito, né, uma análise de solo da cultura anterior? Levar os resultados também auxiliam muito durante o processo de leitura deles por um técnico ou mesmo pelo engenheiro agrônomo. Isso vai auxiliar, pessoal, no favorecimento dessa implantação, recurso financeiro para que seja feita essa implantação. E isso contribui não só durante o processo de colheita, mas vai contribuir também em quê, professor? Deixa eu passar o slide aqui que eu esqueci. No processo de você estabelecer quais são as condições necessárias para você manter o quê? Essas propriedades, as propriedades de espaçamento, o porte da variedade, a fertilidade do solo e os manejos a serem realizados.
deixando para lá um pouquinho a variedade, a fertilidade do solo, se os dados da colheita não virem de encontro, né? Você coletou lá, você levou para o laboratório devolveu para você os resultados, e você vai ter que fazer uma intervenção aí na fertilidade de acordo com a variedade a ser cultivada. Se você informar que você não tem um quadro, deixa eu mostrar o quadro aqui, ó. Coloca aí junto desse slide, porte da variedade, fertilidade. Esquece manejo agora. Se você recebeu o resultado. E aí, ó, lembra dessa tabela? Essa tabela está falando quais são as variedades, o porte da variedade, para você definir se vai ser fileira simples ou fileira dupla. Mas tem que lembrar uma coisa. Se você utilizar, está pensando em plantar uma variedade, que você vai informar lá nos dados, ele vai te responder qual é a necessidade dessa variedade. Mas se depois você fez isso, e você falar, eu quero colocar ali, ó, Pacovan e Prata, que é alto, e vou querer mesclar com a Caipira, que é médio. Mas você não informou isso, você só viu o porte. Porque o porte da planta vai te definir o espaçamento. O porte da planta vai te definir se você pode utilizar um pomar condensado ou um pomar que não é condensado. Mas aqui não está te falando as necessidades nutricionais. Quem vai te falar as necessidades nutricionais é quando você receber a análise do seu solo, para saber a quantidade que você vai repor. E aí você vai ter que saber se você não interfere em ocorrer uma competitividade durante o processo de produção. E ainda mais, o resultado fala se no teu solo tem ainda vestígios, né, de doenças fúngicas, doenças bacterianas ou doenças ocasionadas por artrópodes, que a variedade caipira não é tão tolerante quanto a Pacovan e a Prata que você informou. Então, quando a gente está falando sobre plantio em relação ao espaçamento e você informar se a variedade, fertilidade e o manejo que vai ser empregado, isso favorece sim no processo de resultado do que você mandou para o laboratório. É importante levar isso em consideração. Lembra? Olha aqui do espaçamento. Se você colocar essa figura, retrata o espaçamento diferenciado, que é o misto, mas também quando você utiliza variedades para melhor aproveitamento da qualidade desse solo. Mas como é que eu vou fazer esse melhor aproveitamento da qualidade do solo, professor? Se você realizar o processo de informação, identificação, para fazer o alinhamento, tanto da implantação, como também do sistema de irrigação. Já escolhido, então, esse processo, no sistema de irrigação, deixa eu passar aqui. No sistema de irrigação, você vai escolher o espaçamento ideal, mas aí você tem que levar a prática de escoamento e a prática de recolher não só a amostra, mas também retirar, né, essa fatia de 20 a 40 centímetros. Lembra? Entre 20 a 40 centímetros, nós temos uma parte da matéria orgânica e nós temos uma parte que é menos orgânica porque está profunda. Se você não fez nenhuma atividade de cultivo nessa região, você vai favorecer. O que os agricultores fazem para que ocorra essa homogeneização? Eles podem fazer a coleta em cova a cada 20 pontos em processo de zigue-zague, ou eles fazem um processo de homogeneização desse terreno para que ocorra favorecimento, né? Da parte de 25 centímetros ir para o lado profundo e deixar o lado a ser alterado. Lembra? O sistema radicular do bananal, ele demora bem mais para se desenvolver se você está fazendo o início, né?
ao transplante dessas mudas. Então, o preparo do solo, a correção e o resultado obtido vai favorecer com que você obtenha, então, o desempenho não só durante o processo de produção, mas vai auxiliar nessas escolhas realizadas durante o processo de espaçamento. Quais escolhas? Das variedades caipira, a variedade da Angola, variedade grande Naíne, maçã, amarelo figo, nanica, nanicão, pacovã, prata, pratanã, terra. Mas, professor, dessas variedades, não temos os híbridos também? Temos. Esses híbridos nós vamos ver nas próximas aulas, mas, claro, na grande maioria, o enfileiramento simples para os híbridos, porque tem uma maior proximidade, são escolhidos em relação às fileiras duplas, tá? Lembra que a fileira dupla, você não vai usar somente uma variedade, você pode intercalar. Isso vai auxiliar muito na escolha, não só do porte, mas do resultado da análise do solo que você fez a escolher. A coleta pontual. Aqui, ó, só para relembrar, né, em relação a esse espaçamento para a produção, o número de plantas a se usar também pode dificultar durante o processo de densidade. Por quê? Se você escolhe, vou fazer então espaçamento duplo porque eu tenho uma quantidade de nutrientes naquele solo através do resultado do solo. E aí você pode provocar o estiolamento da planta, dificultando o que também? O processo de propagação de doenças se tiver o histórico no seu solo. Mas você pode promover aí um menor rendimento. Isso tem que ser uma escolha, pessoal, não só uma única via. É o mercado que eu quero ofertar, mas é a capacidade da implantação na sua propriedade. Então, sempre vamos avaliar aí quando você está fazendo uso da terra pela primeira vez para implantar a cultura da banana, tá? Não quando você está fazendo, então, somente uma reposição. Isso é importante a gente estar frisando para vocês, porque uma coisa é se você está implantando a primeira vez a cultura da banana. Pode mandar aqui para mim, meu diretor? Implantando pela primeira vez a cultura da banana. Ou se você está fazendo somente a reposição dessas variedades. Quando você vai escolher o filhote, o rebento, ou o filhote. Que são três gerações, a mãe e três gerações. Já estava me confundindo aqui com o abacaxi. São três gerações. Meus queridos, finalizando aqui então a aula sobre a escolha e a estrutura do espaço e quais são os procedimentos para análise, tá bom? Daqui a pouco a gente volta para fazer aquele bate-bola, jogo rápido. Aguardo vocês. Tchau, tchau.